Fala galera, falar de um barulho que apareceu no motor desse carro. Esse carro tava com um barulho estranho, cara, quando você acelerava ele, ou seja, colocava torque no motor, ou quando você subia alguma ladeira, alguma coisa do tipo. Ficava um ronco, um barulho de um ronco. E pasmem, o que que era? Simplesmente a troca da correia de acessórios. Foi só trocar a correia de acessórios, colocar uma original e o barulho sumiu, o carro voltou ao normal, ok?